E nós sabe o que vocês querem. Ele tem só morrinho mais de descer. O resto, vamos voltar por lá. Ali tá meio ruim. A não ser que o Serginho seja de fera na parada. Ela tá de ressaca, bicho. Valeu, galera! Agora que a moto é grande, que é difícil. Pra pôr o pé no chão naquela altura. Mas vai direto?